Memória Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Pessoal, estou aqui, tá? Na aldeia, certo? Está dando uma passada rápida aqui pelo local, porque fiquei sabendo que os negócios começaram a estralar aqui, bater forte aqui o local, certo? Como eu vim conversar com o proprietário para pegar autorização em relação a isso, tá? Cara, o barulho tá para cá, ó. Então o que acontece, pessoal? Eu aproveitei para estar vindo aqui fazer o vídeo durante o dia, certo? Peço licença aqui do local. Opa! Resolvi sim, tá passando aqui, tá pessoal? Tô com uma roupa de gravação aqui. Mas é porque já tava lá dentro do carro, só tinha pego a câmera mesmo, certo? Cara, você é louco. Olha como é que tá isso aqui. Opa! Cara!
Cara, que é isso, mano? Cara, que é isso, velho? Cara, olha isso, mano. Olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada. Opa, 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 opa. Cara, tem um animal preso aqui, ó. Cara, meu coração foi a mil. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara, você é louco? Eu juro que eu achei que eu tinha visto o demônio aqui agora, na hora que eu fui abrir a porta. Cara, meu coração foi a mil aqui, ó. Bom, pessoal, eu acho que o animal preso aí não é legal, tá? Eu vou tá voltando lá agora e avisando ao proprietário, certo? Eu tô pensando em abrir isso aqui e ele pode vir pra cima de mim aqui, ó, certo? Porque eu acredito que o animal não pode ficar preso aqui. Ele deve ter ficou preso aí sem querer, certo? Igual aconteceu lá, que eu acredito. Virar aqui, pessoal. Eu acredito que isso aqui deve ter acontecido, certo? E algo me guiou aqui pra estar livrando esse animal aqui dessa situação. Porque ele deve estar com muita sede aqui, certo? E fome. A gente não sabe o tempo que ele está aí dentro, certo? Porque eu acredito que o animal não esteja preso aqui pelo proprietário. Porque um animal, quando ele é separado no local, ele é separado no próprio pasto ou em coisa desse tipo. Ele deve ter entrado aqui e ficado preso aqui dentro. Igual aconteceu lá na casa dos ossos. Vocês podem ver aqui, aquela ossada. Aquilo lá, eu acredito que o animal ficou preso lá e acabou morrendo lá dentro de sede e fome. Tá? Com certeza, morre de sede primeiro, que é de desidratação. Cara, eu vou ter que dar um jeito aqui, eu não posso deixar esse animal desse jeito. Certo? Ele preso aqui não pode. Eu vou estar abrindo aqui, certo? Deixa eu ver se a câmera está pegando. Isso, deixa pegando, certo? Seguinte, eu vou abrir aqui. Se eu sair pra lá, eu fico preso. Então, eu vou sair e vou fazer essa curvinha e torcer pra que esse animal saia.
Talvez tenha sido algo que fez me guiar pra cá, ok, pessoal? Mas eu vou estar fazendo retorno aqui à noite, sim, com certeza. Você é louco? Espero ter sido útil aqui. Talvez pode ter sido isso que me guiou até aqui o local, ok? É isso aí, eu vou estar fazendo um retorno à noite, sim. Tentando uma comunicação com o que há no local. Até mesmo porque aquele lugar ali é pancada. É isso, até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Pegar no silêncio desta noite obscura e sombria.